primeiro passo é o histórico. Através do histórico, ele vai te dizer a queixa principal. Só que, quando ele chega para você com a queixa principal, às vezes ele confunde os outros passos. E aí é muito importante você filtrar a queixa principal, que é o histórico. Então ele vai trazer uma dor, um problema que aquele cachorro tem ou aquele gato tem, e você vai começar a pensar no que você pode ajudar aquele teu paciente que está chegando ali. Só que é muito importante, quando ele passa pela porta, antes do tutor abrir a boca, você já fazer a inspeção. Porque você já vai estar abrindo o seu leque, ó. Filhote, adulto, idoso. Então é a primeira impressão que você tem. O histórico está chegando, é o primeiro passo, né? Para você juntar o que está trazendo junto com o histórico. Porque você está vendo um filhote. E um filhote com problema de pele. E aí você já tá, ó, abrindo o leque. Aí o tutor vai chegar com uma história pra você. E essa história, você tem que pescar o que é importante do que ele tá falando e o que você está vendo.